Nós continuaremos a unidade 3, tá bom? Então, vocês vão acompanhar com a professora Lu a leitura. Nós vamos conversar sobre construindo conhecimentos, entendendo a gramática. Hoje nós vamos falar sobre as sílabas. Lembra, turminha? As sílabas é o encontro de uma consoante com uma vogal, tá bom? Então, hoje nós vamos falar sobre as sílabas, tá? Então, vamos lá estudar a leitura. Nós temos aqui uma tirinha que é do menino maluquinho. Eu acho que vocês já ouviram falar do menino maluquinho, né? Quem não conhece, vai conhecê-lo agora e conhecer a turminha do menino maluquinho, tá bom? O menino maluquinho, ele é um personagem do Ziraldo, que é muito conhecido também, tá? Então, aqui na nossa tirinha, ela começa assim, ó. Não suporto tanta fofoca. Olha quem fala. Fofoca. É, as meninas são muito mais curiosas do que os meninos. Ah, é? Então, prova. Então, aqui tem a turminha do Ziraldo, né? E nós vamos responder as perguntinhas. A B e a C, a professora Louco vai dar um olhadinho de como nós iremos fazer isso, tá bom? A D e a E. Só que antes disso, para quem não, conhece o restante dos personagens, a professora Louco vai falar o nome deles, tá bom? Então, eu tenho aqui essa menininha, né? A Julieta, que é a namorada do menino maluquinho. A Julieta, ela é muito esperta, ela comanda as brincadeiras e tem uma fama de fofoqueira. Que triste, né, família? E ela tem um gatinho azul chamado Romeu, tá? Tem as amiguinhas da Julieta. A de pele negra se chama Janaína. A afro com cabelinho pretinho, a Carolina. E a loirinha, a Shirley. Então, eles são da turminha do menino maluquinho, tá bom? Então, vamos lá com as nossas perguntinhas. A primeira, quem são os personagens dessa tirinha? Ah, vocês me ouviram falando, né? Quem? Primeiro, o menino maluquinho. Vamos escrever aqui, então, professora Lu? O. Letra maiúscula, porque é o nome da minha historinha. Bom. Maluquinho. A Julieta. Nome com a letra maiúscula, né? Porque é o nome. Julieta. Quem mais a professora Lu falou? A Janaína. A Carolina, Lina e a Shirley. Começando, né, lá no início da minha margem. Se vocês não puderem, eu vou tirar o Shirley, tá bom? Continuando, minha, lembra que a professora Lu falou que a B e a C nós iríamos conversar? Nós iremos fazer lá na nossa aula remota. Por quê? É a opinião de vocês. É o que vocês acham do menino maluquinho, se vocês conhecem, tá bom? Então, a professora Lu vai ler e nós iremos responder lá. Então, essa é uma das tarefinhas de hoje, tá bom? Olha, a professora Luciana colocou aqui, ó, 103, né, as nossas páginas. Uma das tarefinhas, 103, B e C, tá bom? Depois eu vou falar da outra, tá? Então, aqui, a B, você conhece o menino maluquinho? Se sim, comente com os colegas o que acha dele lá na nossa aula remota. C, você achou essa tirinha engraçada? Onde está o humor dela? Comente com os colegas lá na nossa aula remota, tá? E a página, voltando aqui, ó, na página 102, nós iremos também em grupo falar sobre aquela atividade que vocês fizeram quando nós paramos lá no comecinho sobre o Monteiro Lobato. Então, nós também vamos falar sobre essa atividade, tá? Na nossa aula remota. Então, eu também marquei, ó, página 102. Então, voltando para 103, tá? Nós vamos responder a B agora. Qual palavra está separada por sílabas na fala da Julieta? Transcreva. Qual que está por sílabas? Vamos olhar lá na nossa tirinha? Qual que está por sílabas? O que a Julieta falou, né? Fofoca. Então, nós vamos escrever aqui, ó. Tá bom?
Vezes. Ponto final. Ponto linha, não esquecendo o pontinho. Ponto final. Indo para nossa página 104, nós vamos realizar a atividade 2. Todo mundo colocou? Vamos lá? Então, iniciando. Registre quantas vezes você movimenta a boca para pronunciar as palavras a seguir. Vamos lá? Pro, vá. Quantas vezes, turminha? Duas vezes. Então, marquem aí, numeral 2. Na B, eu tenho a palavrinha não. Uma vez. Coloque o numeral 1 aí. Na C, me, nos. Quantas vezes, turminha? Três. Na D, eu tenho a palavrinha muito. Quantas vezes? Duas vezes. Então, coloque o numeral 2. Tudo bem? Continuando a leitura do professor. Regras da língua. Então, é muito importante agora que nós vamos falar das sílabas, tá bom? Então, vamos lá. Cada emissão de som que fazemos para pronunciar uma palavra demarca uma sílaba. Sílaba é, então, cada parte da palavra que pronunciamos de uma só vez. A regra da gramática para separar as sílabas de uma palavra não é observar a quantidade de letras nem o tamanho da palavra, mas sim o número de vezes que movimentamos a boca para pronunciar essa palavra. Então, a palavrinha fofoca, fo-foca, três vezes, tá bom? Só que aí tem dois recadinhos que o professor vai precisar dar. Tem algumas palavras que a sílaba é formada pela vogal. Como assim, professora Lu? Por exemplo, a palavrinha agulha. Eu tenho consoante? Não tenho, porque ela começa com A, não é mesmo? Então, agulha, ó, agulha. Quando eu for separar, vai ficar assim, ó, a separação. Entendeu? Então aqui a minha palavrinha, ela ficou, a sílaba é formada pela vogal, tá vendo? Aí continuando, tá? Nós temos também as letrinhas repetidas. Ai, quais são? Lembra da palavrinha cachorro? Eu tenho dois R's. Então na hora que eu separo as duas letrinhas repetidas, o R, eles têm que se separar, não é verdade? Porque lembra que a professora, né, falou que lá nas nossas aulas também, e vocês já ouviram, que tem que ficar separado, senão essas letrinhas elas brigam. Então, cachorro, como é que vai ficar a minha separação? Cachorro, vai ficar assim, ó. Tudo bem, turminha? Então, continuando, nós agora vamos realizar a atividade 3, tá bom? Nós temos aqui, organize as sílabas e forme palavras. Então, eu tenho a, o ferro, que a minha palavrinha está toda embaralhada, está o ferro. Vai ficar como? Na hora que eu juntar. Ferro. Muito bem. Eu tenho a B, a farofa, que tá tudo misturadinho, tá? Fá, farofa. Como é que vai ficar quando eu juntar? Muito bem, professora Sandra. Eu tenho a C, a assadeira, que tá tudo bagunçadinho. Asdeçará. Como é que vai ficar a hora que eu juntá-las? Assadeira. D, né? Passarinho. Como é que vai ficar o passarinho? Todo bagunçadinho. Sapazinho. Passarinho. Vocês perceberam que aqui, na hora que tá separadinho, o pas tem um S, e depois a outra sílaba, o sa. Lembra que a professora botou que nós ficamos juntos? Então, temos aqui. A, E, nós temos. C, groia. A groselha, né? Então, groselha.
Yeah.